50. Esquerda 6, direita 6, isto é longa. Fecha direita 3. Esquerda 5 e direita 2, extra longa, fecha. E esquerda 5, longa sobre alto. E direita 6 e esquerda 4. E devagar, direita 4. E gancho aberto à esquerda, longo, fecha. 50. Direita 3, fecha, corta pouco. Esquerda 2, 30. Direita 4, longa, fecha, 150. Esquerda 5, extra longa, 60. Direita 5, longa, sobre alto, abre para manter a esquerda, sobre salto. E direita 5, 50. Esquerda 6, abre sobre alto e direita 5, sobressalto para alto e esquerda 6 e direita 6, 30, devagar, direita 4, longa, abre sobre alto e direita 5, longa e esquerda 4, e manter a direita sobre alto, virar, esquerda 2, longa, fecha. E direita 2, não cortar. E direita 5 e esquerda 3. E manter a direita e esquerda 6, 30. Esquerda 3, longa. E direita 4, estreita, não cortar. 50. Esquerda 4, longa. Abre sobre alto. 50. Esquerda 3, fecha. 30. Direita 3, abre, 30. Direita 3, e manter a esquerda. E direita 6, esquerda 6. Direita 2, longa, abre, 30. Direita 6, esquerda 5, extra longa, fecha para 4. E cortar esquerda 3, e direita 2, e esquerda 2, longa. E direita 3, muito longa, abre, direita 6, sobre alto, e esquerda 4, corta pouco, 50, manter a direita sobre salto, 70, esquerda 6, extra longa, sobre alto, fecha para 4, 50, direita 4, longa, não cortar, e esquerda 3, longa, abre sobre alto. E direita 4, cortar pouco. 30. Esquerda 4, longa. E virar, direita 3, longa. 30. Direita 4, longa. E esquerda 4, fecha para 3. E direita 4. E esquerda 3, longa, sobre chegada. 50 e parar.